vocês? Lai, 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 lai. Outra vez. Lai, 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 lai. Isto parecia o coro de Santa Mar da Oeiras. Gostei disto, foi lindo. Ó, Vitor, isto é para ti, hein? Foi no ano passado, pela altura do Natal. Viemos aqui à Morelha fazer um festival. Oh, caminho do WC. Oh, Vitória, deste com ela de frente e ela agora ama você. É ou não é? Ai, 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 Cidália. Toda a gente. Ai, ai, a mulher que eu conheci, afinal era um travesti. Oh, Vitória, estava a luz apagada, não foi? Corta o Cidália e manda por uma pardália. E agora o que é que eu faço à minha vida? E vocês? Lai, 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 lai. A lourinha encontra a Cidália deprimida. Lai, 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 lai. Tenho orgulho ferido, porque a Cidália é linda, mas é um raparigo. Foi, não foi, Vitor? Vai! Ai! Ai, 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 Cidália. A mulher que eu conheci, afinal era um travesti. Oh, Vitor. Corta a Cidália e manda por uma pardália. Corta a Cidália e manda por uma pardália. Corta a Cidália e manda por uma. Uma pardália foi uma coisa que a gente inventou só para rimar, está bem? Isso não é nada. Pardália.